Fala aí, pessoal, beleza? Franz Rezende, diretamente do Paraná. Estamos em Francisco Beltrão. Pessoal, vou ficar a semana toda no Paraná. Nós vamos fazer dois workshops. Quem está acompanhando a gente aqui no Instagram, já está vendo há mais de um mês, né? Nós estamos viajando bastante. O primeiro workshop foi em Santa Gertrudes. Depois fizemos visita à fábrica da Helena Porcelanatos. O segundo workshop foi em Presidente Prudente. Depois fomos para Uberlândia. Semana passada estivemos em Belo Horizonte. Hoje eu estou em Francisco Beltrão, no Paraná. Hoje vai ter um workshop aqui na cidade com azulejistas, pedreiros, construtores aqui da cidade de Francisco Beltrão. E na quinta-feira nós estaremos em Curitiba. Então, pessoal de Francisco Beltrão, ainda dá tempo, tá? Se você quiser fazer parte do workshop hoje com a gente lá, o azulejista em parceria com a Helena Porcelanatos, que está organizando o workshop, com a Quartzolite, que está nos ajudando, nos apoiando também, e também com a Salvabrás, estaremos todos lá. Eu, Helena Porcelanatos, o equipe da Helena, pessoal da Quartzolite, da Salvabrás também vai mandar brindes. Então, hoje nós estaremos em Francisco Beltrão, conversando com azulejistas, passando novas informações sobre grandes formatos, exemplificando com ferramentas que são próprias para esse tipo de assentamento. Eu trouxe as ferramentas que eu uso lá em Rio Preto, eu trouxe para cá para mostrar para a galera. E na quinta-feira eu estarei em Curitiba, na loja Balarote. Vai ser um mega evento lá em Curitiba também. Tem um parceiro nosso aí, ó, que já falou que confirmou a presença, hein, Patrick? Tô te esperando lá, Patrick Domingues aí, ó, de Curitiba, falou: ó, Franz, vou colar lá com você. Nós tirar foto lá, bater muita. Trocar muita ideia também. Então, pessoal, essa semana eu vou estar aqui no Paraná, né? Francisco Beltrão hoje. Nós ainda temos vagas. Quem quiser reservar aí a sua vaga aqui, Francisco Beltrão, é só entrar no Instagram depois no feed. Eu vou deixar certinho no feed depois como você entra em contato, como você faz sua reserva aqui em Francisco Beltrão, como faz a reserva em Curitiba também, tá bom? E em Curitiba na quinta-feira. Quinta-feira. No período da noite, ali, tardezinha à noite, lá na loja Balarote, nós vamos estar lá. Então é isso, pessoal. É transferir conhecimento, passar informação, né? A fábrica, o grupo Sedasa, na fábrica Helena Porcelanatos, nos convidou para fazer essa corrida pelo Brasil aí de disseminação de conhecimento. Grande formato, ele deixou de ser exceção, passou a ser regra, né? Praticamente todos os legistas do Brasil vão começar a trabalhar com grande formato, mais cedo ou mais tarde. E o assentamento do grande formato, ele tem umas nuances um pouco diferentes do assentamento do convencional, né? O assentamento convencional, pessoal, é mais simples, é mais leve, é mais prático de fazer. O grande formato, ele tem certos detalhes, exige certas técnicas, certas ferramentas direcionadas para esse formato, que é grande, pesado, precisa de técnicas específicas de assentamento para uma boa compactação de argamassa. Precisa de ferramentas novas. Então, assim, nós estamos levando esse conhecimento para o Brasil afora. Começamos pelo interior de São Paulo, né? Fizemos ali o circuito de São Paulo. Depois fomos para Minas, fizemos Uberlândia e Belo Horizonte. Agora estamos no Paraná, vamos fazer Francisco Beltrão e Curitiba. E possivelmente em agosto na Bahia também. Ainda não há datas definidas na Bahia. Mas o pessoal da Bahia já fica ligado aí, ó. Fica no Instagram aí, vai seguindo no Instagram. Que em breve a gente vai estar na Bahia também. Então, vamos levar conhecimento, disseminar esse conhecimento sobre grandes formatos para o Brasil todo, né? Está sendo uma experiência muito boa para mim como profissional, sair da minha cidade, levar esse conhecimento em conjunto com as empresas parceiras para outras cidades, para outros azulejistas. Muita informação, eu aprendo muito nas viagens, viu, pessoal? Apesar de eu ser o palestrante, apesar de eu estar lá conversando com vocês. Nas cidades, em cada cidade por onde eu passo, levando o conhecimento, eu também volto com muito conhecimento de vocês. Eu aprendo com cada um, em cada cidade, um truque novo, uma dica nova. Eu já teve ideia que alguém de uma cidade me deu, eu usei na palestra seguinte, pessoal, porque realmente é uma troca de informações. O Brasil é tão grande que nós trabalhamos de maneiras diferentes. Em São Paulo se trabalha de uma forma, em Minas se trabalha de outra, no Sul se trabalha de outra, no Nordeste também. Cada um vai adaptando as circunstâncias e ferramentas à sua região. Então é legal essa troca de informação. Eu estou indo em vários pontos do Brasil e conhecendo técnicas diferentes que eu não uso aqui em Rio Preto também. Então eu vou aprendendo aqui, vou levando para ali e a gente vai trocando essa ideia bacana, beleza?
Então, se você é de Francisco Beltrão, a palestra é hoje, tá? Na parte da noite, ele volta às 6h30, 7h. No feed do meu Instagram, aqui, o Azulejista, eu vou deixar depois endereço, forma de você se cadastrar para você estar na palestra, e tudo mais. E também já vou deixar, pessoal, no feed as informações da palestra de Curitiba na quinta-feira. Então, quem for de Curitiba e quiser participar da palestra, já corre, já reserva lá, porque as vagas vão ser limitadas, beleza? Agradecemos a todos aí que estiveram na live com a gente. Uma live rápida só para anunciar mesmo aqui, a galera tá em peso aqui com a gente, ó. Rostos conhecidos e pessoas novas. Agradecemos a todos vocês que estão com a gente aí. E, pessoal, à noite eu volto aqui no Instagram para mostrar um pouquinho do evento, como que vai ser, a chegada do pessoal lá também, como eu sempre faço no Instagram. Quem está acompanhando no Instagram sabe, né? Eu sempre mostro antes do evento. E depois eu mostro durante e um pouco do depois também. É bem bacana. No final da palestra sempre tem aquela resenha. A gente reúne os profissionais ali nos comes e bebes e fica conversando sobre como a gente faz cada técnica em cada região. É bem bacana, viu, pessoal? Uma troca de informação muito legal, proporcionada aí pelas empresas que estão patrocinando o Azulejista nessa corrida de informação pelo Brasil. Beleza? Continua acompanhando a gente aí. Um pouco à noite eu volto. Tô aqui no hotel. Trouxe meu computador também. Aqui o computadorzinho tá ó. Só na edição de vídeos aqui, hotel bem bacana aqui também, Francisco Beltrão. Tá um clima friozinho, né? Um clima não tão frio, mas assim, assusta um pouquinho se olha na janela ali, tem uma neblininha. Ó, você fala assim, de noite o bicho vai pegar. Pessoal, um abraço, fui!